Conheça o Tibia Blackjack, agora com sistema de abrir caixa, Crash Game, Blackjack, Roleta, Goal Game e Coin Flip, onde você pode desafiar seus amigos. Aposte também nos Sport Beat, jogos de futebol, LOLzinho, CS e muito mais. Link na descrição. Tá pensando em dar aquela bustada e ruxar uns levels nas runs que viu aqui no canal? Então vem com o nosso parceiro Rei dos Coins. Compre com o melhor preço, segurança e agilidade do mercado. Basta acessar o nosso link na descrição desse vídeo. Bittersweet victim, keeping myself blind.